Linda morena, então vamos sair. A gente transa mais caliente que o sol. É sempre um sonho cê sentando pra mim. Yeah, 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 yeah. Vamos pra longe, preciso distrair. Eu sou um peixe, sua bunda é um anzol. Nós é casal latino, tupiniquim. Yeah, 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 yeah. É dois versos, beleza, salva? Tá, como é o fogo dele, parceiro? Gnomo. É gnomo. Gnomo, monstro, da hora, é isso mesmo. É isso mesmo, então você começa, parceirinho. Salvador versus gnomo, Salvador começa! Todo mundo com a mão pra cima aí. Mais de 7 mil pessoas online assistindo aí essa transmissão. Bora, solta nós! É dois versos? Isso. Demorou. Vou rimando até o fim. Não tem que é um mano que não curte, eu te dou esse ar, não. Eu já disse, é, muita coisa pra entender. Sinceramente, você é retardado. Eu sou tipo que faz gol, você é o tipo que deixa gramado. Que gramado, tá ligado que o gnomo agora chama. Seu sonho era ter um jardim inteiro pra você fumar toda a grama. Tá ligado, meu parceiro, que eu vou fazendo rap não é pura estética. Você tá tão lombrado que já tá fumando a grama sintética. Eu queria mesmo ir lá e fumar toda a grama, só pra depois eu bater MC, muito louco de marihuana. Tio, sinceramente, cê tá ligado, eu faço a rima que chegue a tiça. Eu prefiro ficar brisado do que ser louco e roubar a brisa. Mano, mas é isso que você tá fazendo. Por isso que no freestyle agora o gnomo tá te batendo. Sabe por quê? Eu vou te explicar, é a grama sintética, são os ossos do ofício. Mas o gnomo tá tipo fogo subindo pra bater em MC de artifício. Entendi porra nenhuma. Sinceramente, mano, eu acho que é você que fuma. Bater em MC de artifício, difícil, tá normal. Acho que você é MC artificial. Não, entendeu? Porque você é um moleque. Além de tá batendo em tu, tô batendo em tu na tua internet. Sabe que eu vou te matando, pô, pois tô improvisando. Sua internet tá falhando, cê tem que assinar, é um novo plano. Um novo plano sobressai. Eu sei que você tem o Wi-Fi do papai. Tio, sinceramente, você já desanima. É pouca internet, só que aqui tem muita rima. Muita rima, tá ligado que você corrói. Típica batalha com Salvador, ele tem que falar que outro mano é playboy. Mas não tem problema, tá ligado que eu mato na moral. Pode chamar do que você quiser, porque se é plano, hoje o seu é espiritual. Que é isso? Noite, cachorro. Bravo dos bravos aí, mano. Máximo respeito aí. Uma brisa que manda live, né, Fiote? É diferente, Salvador, rimar assim, velho? Lógico. É a primeira vez que você tá participando, né, mano? Online, entendeu? Assim? É, cara, vai ser louco. Mó satisfação aí, certo, parceiro Gnome? É nóis, cara. É nóis, mano. Satisfação rimar com você também, que é isso. É isso. Gratidão aí. Cadê a votação, papai? Vai rolar agora a votação. Vai aparecer na telinha da galera agora, mano. Pera lá. E olha lá, gente. 1-0 Gnomo, certo? Terminou, começa, Gnomeira. E aí, Salvador, pra cima. Bora. Sorta nós! Sabe que a gente tava falando até do Salvador fumar uma grama. Mas cê sabe que eu faço freestyle hoje, meu parceiro, aqui não é por fama. Sabe por quê? É uma grama. Por isso o gnomo mata na improvisada. Pode fumar quantas gramas cê quiser, pois a minha mente pesa uma tonelada. Mente, uma tonelada, sinceramente pra mim você é uma piada. Você tá falando que sua mente pesa muito, eu acho que a sua consciência tá pesada. Tio, você não tá entendendo o meu true. Você tá ligado que eu já cheguei a aniquilo. Enquanto eu tô fumando uma grana, esse mano tá chapado e você tá só ouvindo um quilo. Claro que a consciência tá pesada aqui no sapatinho. Não é todo dia que a gente cola numa batalha e assassina um famosinho. Porra, cê não tá entendendo, tá ligado meu parceiro que eu te dou um corte. Assassinei hoje o Salvador, consciência pesada pela sua morte. Sinceramente, meu truta, eu não sou famoso, eu sou conhecido. Jesus Cristo era muito famoso, e mesmo assim ele foi traído. Eu não me iludo com fama, não me iludo com seguidores. Apenas me iludo com a minha família, que eu sei que são meus verdadeiros amores. É, ele foi traído, por isso que gnomo vai avante. E pelo jeito eu ganhei o primeiro round, você foi traído pela panela do Kant. Porra, você não trouxe? Deu pra ver que eu vim pra batalhar, te assassinar, eu vou te matar, sabe? Salvador pra você não vai dar. Ô, oh, True, você ganhou, falou parabéns, você comemorou. Só que eu não sei se você percebeu, só que a batalha ainda não acabou. Não, foi panelada, a batalha foi justa. Sinceramente, eu sou verdadeiro. Você ganhou o primeiro, perdeu o segundo e agora você vai apanhar no terceiro. Ah, só que não na improvisação. Sabe que eu tô amassando esse MC que hoje aqui é vacilão. Ei, deixa eu te explicar. Mano, nessa base hoje você não vai encaixar. Na verdade, você tá tentando puxar do terceiro, porque sabe que no segundo você acabou de apanhar. Não, tanto faz.
sinceramente, não é eficaz. Eu vi que se tá gaguejando, acho que você tem que matar, rapaz. Você tem que dar uma, acho que você tem que respirar. Imagina se fosse olho no olho, você nem ia conseguir rimar. Que é isso? Sorta nós, mano. Bagulho, mano, ninguém abaixou a cabeça, não. Trocação até o final, pai. Bora aí pra votação, mano. Vamos ver que o bicho vai pegar. Galera, terceiro round na casa, mano. Bora que bora. Oxe, terceiro round? É, mano, vamos pra cima. Você não falou que eu aguento no olho por olho, é seu repente. Não olho por olho, meu parceiro, quebro em tu dente por dente. Sabe por quê? Acabou de ser pai aqui na palinha, infelizmente. Matei esse MC, Ravena vai ter que trocar as fraldas sozinha. Quebra por dente, só que você não é inteligente. Meu tudo, eu sou cabra da peste, é zona leste, é tirar dente. E se você não entende, você tá ligado, você não entendeu. Até porque eu tô achando que só em lugar pro meu. É, Tiradentes, sabe, parceiro, num improvisado. Hoje você é Tiradentes, porque você sai daqui esquartejado. Sabe, meu parceiro, que rimando é tipo influência. Sai esquartejado, porque isso aqui não é em confidência. Saio esquartejado, só que lembrado. E eu sou tão foda que minha morte é feriado. Aê, meu truta, você é retardado. Isso é verdade, é feriado. Eu sou lembrado, meu nome é uma cidade. É, seu nome é uma cidade. É lembrado que perdeu pro gnomo na primeira fase. Ei, sabe, aqui na improvisação eu acabei de tirar o seu título de campeão. Perdeu pro gnomo na primeira fase. Só que eu jogo no campo, você é jogador de base. Tiozão, muito fraco, você não encaixou essa frase. Acho melhor você voltar, hoje eu te mato nesse quase. Eu sou jogador de base, sabe que não tá acontecendo. Na verdade, sou jogador de ácido, minha rima te corroendo. Porra, sabe que você tenta rimar, mas você incomoda. Eu sou jogador de ácido, a Salvador hoje morre na soda. Tá tirando, eu tô entendendo, corroendo, eu sou chavão. Então, corre emo, aí já era truta. Cê perdeu, não cansa? Cabelinho na testa, cê é o Pelanza? Ah, acabou, papai. Que isso, é trocação do começo ao final, mano. Que bagulho doido. Eu quero ver como vai ser essa votação, gente. Oba, hoje aí, mano, o Cozinho não para, mano. Acabou de doar mais 50 real aí, velho. Tem um cara chamado Cozinho, Salvador. Ele tá doando dinheiro aqui pros campeão, velho. Toda semana, velho. Salvador e Gnomo, como vocês são a primeira vez aqui... É, tem uma doação, tá ligado? Aí, tipo assim, metade vai pra quem for campeão, velho. É isso aí, mano. Tá hora de boa, cara. Mano. É nóis, então. Que isso. Então, eu esqueci até de apresentar o Gnomo pro Salvador. O Salvador, o Gnomo, ele foi campeão da BDA Digital, uma competição virtual que a gente tá fazendo aí, certo, mano? Da hora, cara. E o moleque tá ganhando a vaga de batalhar com vocês, mano. Oportunidade pros MC, né? Botar a cara, ganhar a voz. É isso, mano. Um espaço. Da hora, cuzão, entendeu? Seja bem-vindo a acabar essa pandemia aí, ó. Coloca o nome lá pra não rimar também, cara. Pô, vai ser uma satisfação, mano. Obrigado pelo convite, é nóis. Certo, parça. Verdade, papai. Bora, saudade das ruas, saudade das batalhas, mano. O bagulho tá foda, mas vamos superar. Entendeu? Se Deus quiser, né, seu? É isso. AlfSales88 se inscreveu com o Prime, nosso canal. Gente... Comemoramos aí semana passada 200 mil seguidores aqui na Twitch. Então, se você tá visitando o nosso canal aqui de live pela primeira vez, deixa aí, mano, e clique no coraçãozinho que você vai estar seguindo nós e é de grátis. Certo, mano? Obrigado, cara. É, Lucas, na maior fonte. Vou logo atacar as panelas da minha sogra. E galera, é o seguinte. Ó, Salvador, próxima fase, mano. É, da hora, nós. Cara. É nóis, irmão, certo? Nós, mano, satisfação demais. Meu Deus, tamo junto. Que batalha foda, hein? Parabéns, Gnomo. Representou demais, monstro. Satisfação total, hein, mano? Espero vocês aí na Batalha dos Campeões no final do mês, certo? Vou representar, vai, mano. É nóis, valeu. É nóis, tamo velho. Junto, valeu. Ela fala que não quer me ligando. Ela fala que não vai, mas tá indo. Chama amiga e já chega bailando. É incrível essa bunda aplaudindo. E ela fala que não quer me ligando. Ela fala que não vai, mas tá indo. Chama amiga e já chega.